Cinco alimentos antimicrobianos e com potencial anti-inflamatório. É esse o conteúdo de hoje. Para você que é nova por aqui e não me conhece, eu sou a Sheila Pacheco, nutricionista antimicrobiana, e aqui você vai aprender como equilibrar a disbiose e eliminar a síndrome fúngica através de uma alimentação e uma suplementação adequada. E esta alimentação para eliminar esses sintomas se chama terapia nutricional, que tem um começo, meio e fim. Não é igual a dieta que é para nutrição esportiva, não é igual a uma dieta para emagrecer que conta macro e tá tudo certo. Não, a alimentação que tem um potencial antimicrobiano é terapêutica. Por isso que ela tem esse começo, meio e fim, que precisa ser muito bem organizado em conjunto com suplementação na maioria dos casos. Sejam muito bem-vindas, mulheres maravilhosas! Vamos com tudo. Deixa eu explicar o que está acontecendo. Pela manhã, estou entrando às 8 horas da manhã trazendo um conteúdo mais terapêutico e comportamental. Porque não adianta a gente incluir diversos alimentos antimicrobianos se a gestão das emoções e do comportamento não está adequado. Você vai começar e vai parar. Você vai se perder no seu próprio propósito. Então, de manhã, a nossa conversa é sobre comportamento, gestão de emoções. É uma conversa mais terapêutica. Agora, no período da noite, é algo mais nutricional. Então, eu trago aqui informações valiosas e poderosas para você poder aplicar a partir de amanhã. Ou, se você ainda não jantou, você pode aplicar aí na sua janta também. Então, são informações que você já coloca em prática. Isso faz parte de um aquecimento, uma preparação para o nosso evento que vai acontecer na próxima semana, que se chama Tríade. Então, a Tríade é uma imersão, é uma semana de consultas, aulas mais profundas do que essa, tá? Então, é importante que você esteja no grupo da Tríade para você receber os materiais, os guias do evento, tudo que a gente vai mandar de presente para vocês gratuitamente. E este evento, ele antecede a inscrição para o método SP, o novo método SP, certificado pelo MEC, que vai ter a inscrição no dia 29 de janeiro. Olha só quanta coisa boa! Então, já 29 de janeiro, o novo método com certificação aí do MEC, tá certo? Então, vamos lá. Eu vou trazer aqui o primeiro alimento antimicrobiano. Então, se você quer realmente guardar as informações desse conteúdo que eu estou trazendo aqui para vocês, assista a essa consulta aula com papel e uma caneta, ou no seu computador fazendo uma anotação no bloco de notas, porque se você está escutando aqui e fazendo outras coisas, não está prestando atenção, você vai pegar essa informação, vai entrar no ouvido e sair pelo outro. Você não vai guardar, não vai memorizar o conteúdo. Então é importante que você anote a informação, tá certo? Então vamos lá, futuras bem-nutridas. E hoje também teremos a participação de uma bem-nutrida oficial. Ela vai entrar aqui para contar para vocês o que ela fez, como foi para ela eliminar os sintomas da síndrome fúngica e equilibrar a disbiose. O que que ela fez, como ela fez para você nutrir a sua fé, para você sentir como que isso que você está passando, para você sentir o ar da vitória através de uma outra pessoa que já esteve aí nessa mesma situação que você. Eu já passei por essa situação também, algumas de vocês já sabem, e é muito bom a gente escutar a história de outras pessoas, de outras mulheres. Tem homens também que têm síndrome fúngica que eliminam, mas aqui o nosso público maior é feminino, e é bom a gente escutar porque a gente olha e fala: não, eu não tô sozinha, tem outras pessoas também passando por isso. E olha que coisa maravilhosa, é possível sim se curar. A gente consegue se curar sim. Então, se você tem alguma dúvida sobre isso, não tenha nunca mais na sua vida, tá certo? E você que perdeu o conteúdo da manhã, das 8 da manhã, fique esperto para não perder o de amanhã, tá bem? Eu estou deixando gravado, fica disponível para vocês por 24 horas aqui no Instagram, tá? Mas é muito mais interessante vocês participarem ao vivo. Boa noite, Karina maravilhosa, Dai, Cris, Estela, Andresa, boa noite, Dina, Fátima. Então vamos lá. Primeiro alimento que tem um potencial anti-inflamatório, antimicrobiano. Esse alimento, a gente precisa ter uma cautela na hora que a gente vai fazer a ingestão,
Porque muitas vezes, bem nutridas, a gente imagina que tudo que a gente come, do jeito que a gente come, o nosso corpo consegue aproveitar tudo. Então, só o fato da gente mastigar e engolir não quer dizer que a gente vai absorver. E talvez você tenha escutado em algum momento, se você é nova por aqui, não, mas as mais antigas, as bem nutridas oficiais, já escutaram falar inúmeras vezes sobre a biotina. A biotina é uma vitamina do grupo B extremamente funcional para o tratamento da síndrome fúngica, porque ela evita que o fungo forme a levedura, o fermento, forme micélios. O que é um micélio? É como se fossem umas raízes. E essas raízes, quando nós temos um quadro de repetição, isso mostra que cada vez mais essas raízes estão sendo fixadas no nosso corpo. E isso pode se tornar um biofilme muito resistente. Então a gente tem que impedir que formem esses micélios, tá certo? Então a gente não pode deixar que nenhuma levedura vire micélio dentro do nosso corpo. E em qualquer oportunidade, isso pode acontecer. Então, por exemplo, se você comeu mal durante uma semana, se você dormiu mal durante uma semana, se você passou por situações difíceis, o fungo, ele é oportunista. Então, qualquer oportunidade que você deixe ele crescer em você, ele pode começar a fermentar e formar os micélios. E há alimentos, fontes de biotina, que está ao seu alcance, que você pode fazer a ingestão a partir da sua próxima refeição. Um alimento muito simples que tenho certeza que tem na sua casa é o ovo, em especial a gema do ovo. A biotina fica na gema do ovo, tá certo? Bem nutridas. Tem outros alimentos que têm biotina, como por exemplo o fígado. O fígado tem biotina, gema do ovo tem biotina. E o nosso corpo, ele precisa ter um ambiente favorável para a absorção dessa biotina. Por exemplo, a gema do ovo tem em média 16 microgramas de biotina. Um fígado, em média, 40 microgramas de biotina. Mas vamos supor que você vai comer o seu ovo e este ovo está com a clara mole. A clara do ovo mole impede que você absorva a biotina da gema do ovo. Aí essa biotina que seria auxiliar, que seria, digamos, um batalhão para impedir a formação dos micélios. Lembra que micélio é como se fosse a raiz de uma árvore. A gente não pode deixar crescer isso dentro do nosso corpo, nem na boca, nem nos intestinos, nem na vagina, nem no couro cabeludo, lugar nenhum, tá? Aí você não tem a utilização dessa biotina. A gema você pode comer mole, a clara, não. O fígado você come bem passado, tá? Você não vai comer fígado cru, tá bem? Então, é importante essas minúcias na forma de preparar alguns alimentos. Caso contrário, você perde o nutriente. E claro, quando precisamos de doses mais agressivas, doses maiores de nutrientes, é porque a gente quer o potencial mais acelerado em algum órgão. Por exemplo, pele, unha e cabelo, a gente tem a troca com muita, muita frequência, certo? Então a gente quer, mulher gosta de uma unha mais durinha, de um cabelo crescendo com uma velocidade um pouco maior. E para isso, nós colocamos doses maiores de biotina, quando a gente quer acelerar o crescimento e combater o crescimento de fungo também, tá certo? Então, o ovo inteiro vocês podem comer. Eu estou ensinando onde tem a biotina, tá certo? E quando nós precisamos de uma quantidade maior de biotina, eu não vou falar para você, olha, come 8 gemas de ovo. Não, porque isso seria incoerente. Quando eu preciso colocar uma quantidade maior de biotina, eu vou lá e coloco em forma de suplemento, tá certo? Aí a gente entra com uma suplementação para você alcançar 2,5 miligramas, pode chegar até 10 miligramas de biotina, dependendo de cada caso. Normalmente, doses mais altas, a gente começa com 2,5, nunca com uma dose cavalar logo de cara. Exceto quando há uma dermatite muito acelerada, uma descamação muito profunda, casos de desidrose com muita descamação, dermatite seborreica. Aí logo de cara a gente já consegue colocar uma quantidade um pouco maior de biotina, tá certo?
E claro, futuras bem nutridas, os alimentos e bem nutridas que estão aqui acompanhando também, os alimentos que eu trago aqui, as orientações, são para expandir o horizonte de vocês, para mostrar o quanto você consegue fazer, o quanto é possível você fazer. Mas é claro que existe uma organização, um passo a passo a ser seguido. Não tem alimento mágico, não tem suplemento mágico. Tira isso da sua cabeça. Não tem nenhum alimento. Quando você vê eu postando um vídeo, um conteúdo de um alimento, igual hoje eu soltei um de maracujá, não quer dizer que o maracujá ele é mágico. Ele, dentro do passo a passo da inclusão de alimentos, ele tem uma característica que ela é para o seu DNA ou para a sua microbiota ou para a sua imunidade. Então, por isso que vai somando os alimentos, nós vamos somando os alimentos com a inclusão desses alimentos para ter uma ação antimicrobiana e anti-inflamatória, tá certo? Então, tirem isso que é um alimento específico, não, é um conjunto que é chamado de terapia nutricional, tá bem? Então, vamos lá para o segundo alimento aqui para vocês. Antes de entrar no segundo, são 5 alimentos que eu trago aqui hoje para vocês, tá certo? 5 alimentos antimicrobianos que tem alguma característica que vai auxiliar vocês em relação à síndrome fúngica. Eu quero convidar a Dianara para ela trazer a visão dela e como foi para ela essa eliminação de fungos. Como que ela eliminou, como que ela incluiu, o que que ela sentiu, o que que ela passou, que é bem importante para o aprendizado de vocês, tá bem? Aí eu continuo com os outros 4 alimentos para a gente dar sequência. Dianara, você está por aqui? Me manda um oi se você já estiver aqui, tá certo? Que aí eu te coloco aqui na live. E quem não está cadastrada, quem não está no grupo da Tríade, eu peço para vocês, depois, quando terminar a live, para vocês não saírem da live, para depois... Para vocês se organizarem, tá bem? Tô falando da gema do ovo, viu, bem nutridas, não era do ovo inteiro, não. Olá, Dianara! Tudo bem? Tudo ótimo. Eu vou desativar os comentários, só pra gente se encaixar, e depois eu abro os comentários novamente pra gente continuar com o conteúdo. Primeiro, muito obrigada pelo seu tempo, viu? Tempo é vida. Obrigada por você disponibilizar o seu para ajudar outras pessoas, outras mulheres que estão nesse exato momento passando pela dor, pela crise existencial, crise de candidíase. E você vai dar uma palavra para elas para mostrar que é possível e como foi para você esse processo. É. Se apresente, fala de onde você fala, sua idade e como que você percebeu que tinha alguma coisa acontecendo de errado no seu corpo, quais foram os sintomas. Não. Então, eu tenho 30 anos, moro em Rio Verde, Goiás. Tá dando pra ouvir bem, né? Tá. Cortou um pouquinho na hora que você falou a sua idade, mas não sei se é o meu telefone. Tá, eu tenho 37 anos e moro aqui em Rio Verde, Goiás. E aí, tudo começou mais ou menos um ano atrás, né? Na verdade, agora em fevereiro faz exatamente um ano que eu acredito que eu comprei o método. E aí... Só que tudo já... Eu sempre falo assim, eu falo até para algumas amigas. Para mim, tudo começou já tem muitos anos. Só que eu não tinha noção, né, do que estava acontecendo. E aí a gente procura meios que às vezes não é eficaz, né? Então aquelas melhoras assim de 2, 3 dias e de repente voltava tudo de novo. Né? Então eu acredito que tudo começou ali na minha infância. Alimentação, eu sempre fui uma criança de comer tudo. Assim, comia muito, sabe? E comia de tudo. Então, mas graças a Deus eu sempre tive facilidade com frutas, legumes, folhagens, eu sempre amei também, então eu não tive dificuldade em relação a isso. Mas o doce, as massas estavam sempre muito presentes nas minhas alimentações, né? E quais eram os seus sintomas, Dianara? O que mais te incomodava? Gases. Meu intestino, eu acredito que mais ou menos tem uns 10 anos que eu vinha sofrendo com o intestino, uns 10 anos. Assim, eu tento lembrar mais ou menos assim, a parte de tempo, acredito que foi isso. Então, eu vivi estufada, né? Dependendo do que eu... Na verdade, tinha dia que eu já amanheci estufada, do nada, né? E aí, outras fases era dependendo do que eu comia, a barriga já estufava também. Então, isso me impedia, às vezes, até de sair, vestir uma roupa. Eu sentia... Eu tava no nível, assim, de sentir muitas dores na barriga.
dores mesmo, assim, sabe? Bem desconfortáveis. De às vezes estar num lugar e eu ter que ir embora, não aguentar ficar no lugar, de tanta gás. À noite, eu não estava mais dormindo bem. Geralmente pela manhã eu acordava com cólicas muito fortes, e assim eu não conseguia soltar os gases. Isso é que me deixava assim, né, muito preocupada, que eu sentia que tinha bastante, que chegava tipo andar na barriga como se fosse um bebê, e doía. Eu estava sentindo muitas dores, e aí tá. Isso, 10 anos levando isso assim, né? Ah, toma aquilo que é bom, faz aquilo outro, laxante, não sei quantos eu tomei, intestino sempre preso, né? E aí é o que me fez o seu método. Na verdade, eu conheci através de uma outra pessoa que não, nem estava com o meu problema, era um outro problema, acho que desidrose, alguma coisa assim. E aí essa pessoa falou assim: ah, nossa, eu vi a Sheila Pacheco postando isso, aquilo sobre isso, tal de fungos e bactérias. Só que, na verdade, eu já estava com fungos e bactérias devido à candidíase. Eu já estava tratando a candidíase, porque depois de todo esse problema dos gases e tudo mais, veio desencadeou a candidíase, que não tinha nada na vida que sarava. Nada. Eu fui no meu médico, que era o meu médico já há 10 anos, e eu cheguei a fazer um tratamento com ele, assim, acho que tinha uns 8 meses, indo todos os meses lá. Chegou um momento que eu falei assim: doutor, tá errado, alguma coisa tá acontecendo, porque a gente não conseguia vencer, sabe? Pomadas e mais pomadas, antibióticos via oral. Por fim, ele me receitou um antibiótico injetável. Foram 6 doses, que foi assim, as piores da minha vida, porque doía muito. Então, todo dia eu tinha que ir no hospital para aplicar, né, essas injeções. E mesmo assim, ainda não resolveu o problema. Aí, graças a Deus, do nada, lá eu tava assistindo o stories de uma pessoa, até de outro estado, assim, eu nem conheço, sigo, mas, né? E aí ela pegou e fez esse comentário sobre você, e aí colocou o seu link embaixo pra gente seguir, né? Eu, pá, eu entrei e comecei a ler os seus posts. Falei: cara, tem tudo a ver com o que eu sinto. Tudo, parece que você tava falando assim pra mim, sabe? Eu falei: tem tudo a ver com o que eu sinto. E aí eu falei, e eu sempre acreditei no poder dos alimentos, meus pais, né? Sempre. Né? Meu pai, então, graças a Deus, assim, sempre falou, ensinou a gente a comer frutas, enfim. E eu sempre acreditei. E aí eu falei: tá, vou comprar um. Aí você fala, eu te acompanhei assim, acho que um mês, assim, todos os dias eu via alguma coisa, você fazia as lives, eu participava e tal, vi depoimento de outras bem nutridas. Eu falei assim: gente, tá aí, eu vou entrar. Eu vou entrar. E fui com fé mesmo, assim, sabe? E aí comprei o um método e foi assim. Uma virada de chave para mim. Uma virada de chave. Inclusive, a minha nutricionista hoje, nutricionista, a minha ginecologista hoje, que é a doutora Dani, ela já comprou o seu método. E aí, quando eu comecei a contar minha história para ela, ela falou: Sheila Pacheco. Então, assim, ela te adora, falou super bem de você. E aí, ela é da medicina integrativa, né? Que agora eu também estou entrando nessa área, assim, e estou apaixonada. E enfim, minha vida mudou por completo. Assim, eu falo assim: ah, você tá 100% hoje? Não, mas hoje eu consigo ver os meus gatilhos. Eu consigo olhar para o alimento e falar assim: não, isso aqui não. Eu consigo dizer não para aquilo ali, sabe? Que eu sei que vai me fazer mal. E eu já fiz alguns testes, inclusive, de estar em alguns momentos assim, e eu comer aquele alimento e abater e valer. Bem, volta os sintomas, sabe? Então, assim, hoje eu sou outra pessoa. Eu tenho um ânimo para trabalhar, tenho um ânimo para estudar, tenho um ânimo para estar com a minha família, até para sair, porque eu não tinha. Porque o que que eu pensava? Falei assim: nossa, não vou sair, porque vai me dar gases. Eu não posso comer isso, porque vai me dar gases, eu vou sentir mal. Quando a conversa estiver ficando boa, vou pedir meu esposo para ir embora, sabe? Então, e aí parece que bate uma depressão em você fica triste, sabe? E aí. Hoje não. Hoje, graças a Deus, assim, eu consigo até fazer uma atividade física. Inclusive, acabei de chegar da atividade física, eu sinto vontade de fazer atividade física, coisa que eu, né, nunca tive. Então, isso me dá prazer hoje. E é isso. Então, eu quero ajudar outras mulheres, incentivar para que elas realmente acreditem, compre o método, faça direitinho, segue direitinho, né? E é pra vida, assim, eu acho. Não é só durante o processo ali que você sente a melhora e que passa os seus sintomas. Não, eu acredito que isso agora é pra sempre. Tá? Porque eu quero levar para minha vida. Maravilha, Diana. O que que você sentiu que foi? O que que você viu melhora no começo, quando você começou a aplicar o método? Como que foi a eliminação de sintomas? O que eliminou primeiro? O que demorou um pouquinho mais? Se você puder contar a sua experiência. Sim.
A questão da candidíase foi o que demorou um pouquinho mais o processo, né? Mas a questão, assim, do estufamento foi, assim, mais ou menos uns 3-4 meses depois. Na verdade, assim, de início, quando você começa a mudar a sua alimentação, você já sente uma melhora. Você já vai sentindo o processo ali, você vai vendo que, né, tem aquela melhora, que existe aquela melhora. Mas para dizer assim, nossa, hoje eu não tomo mais nenhum Loctal na vida, eu não preciso mais, né, eu consigo comer e saber que eu vou dormir bem, que eu vou amanhecer bem, que eu não, né, não vou ter crises de cólicas, enfim, aquela barriga dolorida assim embaixo, porque tinha vezes que eu senti que parece que eu tinha feito uma cirurgia, de tão dolorida que ficava, quando dava crise muito forte, né, das gases. E aí, o que melhorou mais rápido, assim, para mim, graças a Deus, que é o que me incomodava mais, foi a questão do estufamento, das gases mesmo. Assim, durante no terceiro mês, assim, eu já comecei a sentir melhora de cara. O intestino funcionando, porque você começa a saber a quantidade de água que você tem que tomar, né? A ingestão correta dos alimentos. Então, a partir do terceiro mês, assim, para mim, já foi pontual. Eu já comecei a sentir grande melhora. E quanto tempo que você tinha os sintomas? Ah, eu acho que já tinha uns 10 anos. Já tinha uns 10 anos. Sem contar, assim, que não começou por aí, não. Começou com fungo lá na unha, né? Eu tive fungo na unha desde muito, muito adolescente, assim, muito, acho que lá 12 anos. E eu tinha feito, assim, 1 milhão de tratamentos. Usado não sei quantos remédios, sabe? Fluconazol, já tomei muito. Os tópicos que você põe na unha, sabe? Ah, melhorava. 2-3 meses. Nossa, a unha tá crescendo, tá melhorando. Quando você parava de usar o medicamento, o fungo voltava de novo. Então, assim, eu fiquei muitos anos com fungo nas unhas. Muitos anos. Hoje eu não tenho mais também. E nem preciso mais usar remédio. Sumiu. E, Dianara, maravilha. Eu vou escutando assim, vai abrindo um horizonte. Acredito que muitas mulheres estão ouvindo aqui também. É, você tem noção de quanto você já tinha gastado com a doença? Ah... Foram muitos anos, né, Sheila? Mas eu nem sei mensurar, mas... Assim, a única vantagem é que eu tinha plano de saúde, né? Mas, assim, em questão de... Que eu não precisei pagar consulta, graças a Deus. Mas, assim, em questão de remédios... Ah, eu nem sei te contar. Nem sei. Da candidíase, então, como eu te falei, foram 8 meses indo todos os meses no meu ginecologista. Né? O meu antigo ginecologista. Foram 8 meses em busca de um tratamento eficaz e nós não tivemos resultado com nenhum tipo de pomada e foram... Ah, foram muitas. Que ia lá, eu já usei essa aqui, 8-10 dias e tal, não melhorou. Ah, então agora você usa essa aqui, agora você toma antibióticos e mais antibióticos, sabe? Então, assim, eu nem sei mensurar, assim, questão de valores, o quanto, mas foi muito. E tem alguma coisa que você, algum sintoma que você eliminou que você nem imaginava que você ia eliminar com o método? Sim. Primeiro foi a questão do estufamento, das gases, né? Outra coisa que eu te falei também, que eu sempre tive muita acne. Até, meu rosto é até bem marcado de acne. Eu sempre tive muita acne, principalmente na adolescência. Mas eu também tive agora da idade adulta. Na verdade, nunca acabou, né? Sempre tive. Olha meu rosto. Mas agora não vai ter mais, viu? Ah, olha meu rosto. Fique em paz. Olha aqui meu rosto. Não tem nada mais. Nada. De vez em quando aparece uma outra, mas muito pontual. Meu rosto limpou. Não. Eu falo que a minha vida é outra, assim. Outra. Eu falo com minhas amigas, tem muitas delas que já começaram a te seguir, sabe? Eu falo que a minha vida mudou completamente. Hoje eu olho... Como que... Hoje eu olho para minhas frutinhas ali, ó. Eu olho com outro olhar, eu sempre gostei. Mas hoje eu olho e falo, ai, pai, obrigado, porque isso aqui é uma bênção, né? É uma bênção. Então hoje eu tenho prazer de ir no supermercado, eu mesma lá, escolher, pegar, sentir o que tá bom, o que não tá. Chegar aqui, lavar todos, colocar na fruteira, colocar na geladeira. Então, assim, o meu olhar, se eu já gostava, o meu olhar hoje é totalmente diferente para a alimentação. Totalmente diferente para a alimentação. Porque você passa a ter esse olhar, esse cuidado, esse carinho, né, para o que você vai colocar dentro de você. Dianara, como você está se sentindo como mulher comparado com antes, com esses anos de sintomas, do estufamento? Como que você... o que que você perdeu com esses anos e o que que você ganhou agora como mulher? A libido melhora muito, né? A disposição. Eu acho que a alegria de viver mesmo, Sheila. Porque eu já tava entrando assim numa depressão, sabe? E eu só vivia triste pelos cantos. Aí saía com as minhas amigas ali, todo mundo de boa, de bem e tal. E eu, aquela pessoa sempre retraída, sempre... Porque você tá, se você não tá sentindo bem fisicamente, você não consegue se sentir bem. As pessoas também, né?
Então, hoje, para mim, o que mais, assim, que eu me sinto bem é isso. Eu sinto vontade de viver. Eu acordo bem para trabalhar, tô sempre disposta, tô alegre, sabe? Eu acho que foi isso, assim. Na verdade, muda tudo, né? Quando o seu organismo funciona bem, quando você consegue dormir bem, quando você amanhece bem, tudo muda na sua volta, né? Então, acho que para mim, assim, foi tudo. Tudo mudou. E, Dianara, você queria deixar uma mensagem para as pessoas que estão escutando aqui, que vão escutar depois a sua palavra, que estão desacreditadas assim no poder do alimento? Tem muitas que escrevem assim para mim, mas o alimento só resolve? É possível só com a alimentação? Então, se você puder deixar a sua palavra aqui para elas, diante da sua experiência, porque cada um, você já tinha sua fé em relação ao alimento pelo que você aprendeu com seus pais, pelo que você relatou aqui. Tem muitas que não tiveram isso, infelizmente. Então, elas precisam ser nutridas através de outras palavras. Sim. O que eu tenho para falar é que façam com fé e acredite, porque dá certo sim, né? E acreditar. Eu acho que acreditar. Quando eu comecei, igual eu te falei, quando eu comecei a te acompanhar ali, que eu via a pessoa falando de você, que eu comecei a te seguir, que eu comecei a ler todos os seus posts ali, que eu comecei a te acompanhar durante um mês antes de fazer o método, né? E eu sabia que tudo que você falava ali é o que eu estava sentindo, e eu já tinha buscado um outro método e não tinha resolvido. Eu acreditei, de primeiro momento eu acreditei. Aí até quando eu falei com minha esposa, ela falou assim: nossa, mas é muito caro. E eu falei assim: não, caro é o que eu já gastei para trás e não resolveu. Então agora eu preciso procurar um outro meio. Então, assim, eu já entrei acreditando, sabe? Eu já entrei acreditando. Então eu acho que é isso: é você fazer e você acreditar. Faz tudo certinho, né? Ali, os primeiros meses vai ser fácil. Porque você vai mudar? Não. Mas também não é tão complicado assim. Não tem nada de bicho de sete cabeças, sabe? A acessibilidade dos alimentos é muito fácil, né? Porque todo mundo tem um supermercado na sua cidade, uma frutaria, enfim, um lugar que você gosta de ir comprar né, alimentos. E eu acho que é isso, é ter o olhar para o alimento. Aquele olhar carinhoso, aquele olhar de cuidado, de olhar e agradecer pelo alimento, né? E a partir do momento que você começa a se sentir bem, você sempre agradecer. Você está sempre agradecendo que você está se sentindo bem, né? E é um processo. A gente precisa viver esse processo para depois você de fato respirar e falar assim: nossa, deu certo, né? E é isso. Façam, gente. Vocês não vão se arrepender. Eu tenho certeza absoluta disso. Funcionou para mim, como funcionou já para quantas aí que vocês veem um depoimento que a Sheila deixa salvo, às vezes ela, né, coloca. E a gente vê, e é verdade, né? A gente aparece aqui, não é pra, né? É pra falar a verdade mesmo, de que deu certo e que funciona. Nara, muito obrigada, viu, pelo seu tempo, obrigada por compartilhar a sua experiência, que é algo íntimo e que todas nós que entramos aqui ao vivo para compartilhar as nossas dores, a gente está com o intuito realmente de espalhar essa mensagem. Muito obrigada pelo seu tempo. Imagina. Um grande beijo. Eu vou continuar aqui que eu vou continuar a explicação dos alimentos. Um beijo, Nara. Boa noite. Ah, boa noite. Bom, bem nutridas, vamos seguir aqui. Me contem o que que vocês acharam do depoimento da Dainara. Cada mulher que entra aqui tem uma história completamente diferente, com um órgão de choque, com uma dor específica e uma parte do corpo diferente. Então, a regeneração também é diferente para cada uma. Vocês vão escutar histórias diferentes, tá? Então, algumas vão falar que é na primeira semana, outras vão falar que é no primeiro mês, outras no segundo mês, outras no terceiro mês. Mas o mais importante é vocês escutarem o tempo que elas ficaram doentes, o tempo que demoraram para virar a chave, porque muitas vezes não sabiam que estavam no caminho errado, que faltava consciência. Então, esse movimento que vocês estão fazendo agora, de estar aqui prestando atenção, de separar um tempo para vocês, isso é assumir as rédeas, é a tomada de consciência. E muitas vezes, escutando uma vez, duas, nem sempre é o suficiente, é preciso acompanhar mais tempo. Então, você viu no relato dela que ela ficou aqui escutando eu falar durante um mês. Você pode despertar em uma semana. Tem gente que demora um ano para despertar aqui me acompanhando. Tem gente que é rápida, tá? Entendi, agora vou. Então, cada uma tem o seu tempo, tá certo? E o mais importante é vocês
terem a consciência me fugiu a palavra, da linha do tempo da pessoa. Você vai ver que é muito parecida com a sua história. Como foi a sua linha do tempo? Ah, desde pequena doente, aí depois tentou tratamento médico e assim por diante. Eu passei por isso também, tá? Então, essa linha do tempo é muito extensa, é longa, 10 anos, 15 anos. Então, chega! Chega! Bora continuar? Vamos para o segundo alimento. Dainara maravilhosa, obrigada, viu, pela sua participação, mais uma vez. Segundo alimento. Aqui nós estamos falando dos alimentos antimicrobianos, indo para o segundo alimento que eu sei que você tem na sua casa esse alimento, mas eu imagino que você não quantifica a quantidade que você ingere deste alimento. E a partir de agora, futuras bem-nutridas, é importante quantificar. O que que é isso? Quantidade e qualidade. Quantidade de tudo? Não, não precisa ser de tudo, mas só de alimentos chaves, de alimentos que têm um poder de inibir o crescimento do fungo ou até mesmo de potencializar a ação de uma célula do seu sistema imunológico. Aí esses alimentos ou suplementos a gente precisa colocar numa quantidade correta, tá? Segundo alimento, azeite extra virgem. A quantidade, Sheila? Uma colher de sopa. Uma colher de sopa. Esse azeite, ele vai ajudar. E hoje eu vou falar o terceiro aqui, porque aí você já guarda essa informação para não se perder, porque as quantidades são parecidas. Separadas não, parecidas. Óleo de coco, uma colher de sopa também. Então, azeite extra virgem e óleo de coco, uma colher de sopa. Qual vai ser a função dessas duas gorduras na sua rotina durante a sua terapia nutricional? Emulsificar as fezes, ajudar no efeito antimicrobiano, azeite pelo ômega 9, o óleo de coco pela sua composição, pelo ácido láureo, caprílico. Então, tem substâncias antimicrobianas. Isso eu estou falando para comer, tá, gente? Não é para passar na região que está doente. Não que você não poderia passar, você até pode, né? Pensando em fungo. Mas a intenção aqui é que você coma. E se você está com queixa bacteriana, todas as informações que eu estou trazendo aqui, que eu cito um pouco mais de fungo, serve também para bactérias, tá? Bactérias. E aí tem as suas minúcias específicas, né? Quando é vírus, quando é bactéria, tem outros nutrientes, outros ativos que a gente coloca, tá bem? Mas voltando aqui ao conteúdo de hoje, essas duas gorduras, elas serão fundamentais para essa emulsificação e para essa composição antimicrobiana na sua rotina. Então, você pode inserir junto com a refeição ou você pode tomá-las, tá? Tomar como se você fosse tomar um xarope. Então, você pode tomar de manhã ou tomar antes de dormir, tá? Sheila, não quero tomar. Posso usar para preparar alguma coisa? Pode. Você pode utilizar nessa quantidade que eu estou passando para você. Ao longo do seu dia, bater essa quantidade. Nunca em fogo extremamente alto, até no máximo 180 graus, tá? Quando vocês forem utilizar uma dessas duas gorduras. E é importante vocês terem cuidado em relação a o armazenamento. Então, já tô mais lenta aqui conversando com vocês, bem nutridas, por causa do horário. Então, vai dando 8 horas da noite, eu vou ficando mais lenta aqui nas explicações, tá bem? Então, o local onde vocês vão guardar, o local onde vocês vão comprar essas gorduras também importa. Então, a partir do momento que você abre um azeite, eu sei que muitas vão reclamar aqui do que eu vou falar, mas eu vou ensinar o certo para vocês. O certo é certo. Se quer fazer certo, quer fazer o errado, aí a escolha é individual. Abrir o azeite é 15 dias. Depois de 15 dias, oxida. Começa a perder os nutrientes. É a mesma coisa se, por exemplo, imagina se você pega um ovo e você abre esse ovo e deixa esse ovo aberto ali na geladeira. Ele estraga com o tempo. Então, a mesma coisa, azeite é comida. Então, por mais que a gente compre lá o pote, que é que ele fique 3 meses, a gente usando essa gordura por 3 meses, não dá, gente. São 15 dias. Então, compra o vidro pequenininho.
Compra o vidro pequeno sempre, reparte com alguém, com a tua mãe, com a tua vizinha, reparte essa gordura, tá? Para vocês poderem utilizar a gordura da forma correta. Porque muita gente fala assim: ah, mas eu já sei essa orientação, eu já faço uso, consumo o azeite. Só que a partir do momento que você está usando um azeite que já está 2 meses aí na sua casa, você está consumindo uma gordura que não tem propriedades, nutricionais. Não vai te ajudar no processo anti-inflamatório, antimicrobiano. Então é importante seguir essa recomendação, tá bem? Todo dia, Sheila, todo dia, tá? Aí você pode colocar na tua comida, ou preparando alguma coisa, ou você pode tomar de manhã. Quem tem problema no intestino, então as fezes não estão se formando muito bem, não está criando um bolo fecal, pode colocar de manhã para impulsionar o formato das fezes, tá? Daquela lubrificação. E se hidratem, se hidratem. Tá certo? A terapia nutricional, Futuras Bem Nutridas, ela varia de 21 dias a 3 meses, tá? Então, o tempo mínimo a ser aplicado, 21 dias, tá? O tempo médio de resultados máximos é 3 meses. Tem bem nutridas que escolhem fazer por mais tempo, tem bem nutridas que escolhem fazer por 6 meses, fica um ano em terapia nutricional, porque gostam dos alimentos que estão lá, porque gostam da rotina. Então, isso é muito individual, tá? Varia de pessoa para pessoa, tá bem? Depois eu vou fazer, nessa semana vai ter um conteúdo só sobre gorduras, tá? Que eu vou fazer para vocês. Então, hoje eu estou falando sobre 5 alimentos para a gente dar uma introdução, para vocês entenderem as características antimicrobianas, tá bem? Mas no decorrer tem até eu ia falar organograma, o cronograma tá fixado aqui no meu perfil. Tem os temas das consultas aulas de aquecimento. Então, depois vocês vão lá, vejam o cronograma e curte também, né? Porque bem nutridas, que é importante vocês darem aquele like para sua Nutri, tá certo? Gestante pode fazer o um método também, tá? Gestante lactante, Nathalie. Eu não consigo ver todos os comentários de vocês porque eu tô explicando o conteúdo, mas alguns eu consigo ver e vou explicando para vocês. Quarto e quinto alimento. Esses dois alimentos eu estou inserindo aqui a orientação para vocês com uma característica mais de purificação. Vocês já escutaram uma expressão chamada destoxificação e ciclo de eliminação. Ciclo de eliminação, eu falo bastante, que faz parte do método SP. Destoxificação faz parte de tudo aquilo que o fígado tem sua capacidade de fazer junto com os rins, junto com os intestinos. E quanto mais a gente coloca alimentos estratégicos que impulsionam esse processo de destoxificação, que é chamado popularmente de detox, melhor para a gente. E tem dois alimentos que muitas vezes são esquecidos. Eu não vou falar aqui para vocês de alimentos verdes, tá? Não vou falar sobre isso. Não, não que não seja verde, é verde, mas não é folha, tá? Vou falar de dois alimentos que muitas vezes são esquecidos, são bem importantes nesse processo de eliminação, de destoxificação, que é a melancia e o pepino. Melancia e pepino. A Sheila, eu sou obrigada a comer melancia e pepino para eliminar a síndrome fúngica, equilibrar a desbiose? Você não é obrigada. Dentro da inclusão de alimentos do ciclo de regeneração, vocês terão uma série de alimentos que vocês podem fazer a inclusão. Você vai escolher aquilo que é mais favorável ao seu paladar, à sua região, à sazonalidade. Então, você vai levar em consideração onde você está e o que você tem acesso. O que você está aprendendo aqui agora é que tem alimentos que muitas vezes você raramente consome e você tem acesso. Ou você tem medo de comer o alimento e você acha que esse alimento vai causar fungos em você, vai gerar algum problema. E aqui eu trago a informação que não, que você pode consumir esses alimentos, eles são hiperidratantes nesse momento de eliminação de toxinas dos fungos, porque vocês sabem que o problema do fungo, das bactérias, dos vírus, é que quando eles morrem dentro do nosso corpo, eles começam a eliminar toxinas, tá? E aí, quando a gente começa o processo de cura do corpo, a gente precisa tirar essas toxinas o mais rápido possível.
Por isso que vocês veem, até eu falando de alguns suplementos, hoje, não sei se saiu o vídeo, acho que não saiu o vídeo do carvão ativado, tem alguns ativos que se usa pontualmente para ajudar a eliminar essas toxinas que vão sendo liberadas pelos fungos, pelas bactérias e assim por diante, tá? E esses alimentos hiperidratantes, eles são... É como você pegar um balde de água e jogar para limpar a sua casa, o seu quintal. Você não vai fazer isso? Ah, peraí, eu não vou ficar pegando só o rodo sem água, só a vassoura sem água. Eu pego o balde com água e jogo o balde com água, pego a vassoura e pego o rodo. É a mesma coisa. Você pega a água e você se hidrata e você utiliza alimentos hiperidratantes que têm outras composições, outras características nutricionais que vão ajudar as suas células, como, por exemplo, melancia tem licopeno, a parte verde ali do pepino tem vitamina B6, que é bem... Sabe quando você está assim, se arrastando no dia? B6 e B9, B12, então o grupo B, que não é inteligente você pegar e ir lá e colocar um polivitamínico. Primeiro você tem que ajeitar aquilo que você está colocando na sua alimentação, tá certo? E pode ser que alguns desses alimentos que eu trouxe aqui hoje para você, você escute eu falando e fala: ah, Sheila, mas não é minha praia alguns desses alimentos. Tá tudo bem, Futura Bem Nutrida. Tem muitas outras opções. Tem muitas outras, tá? Isso aqui é um pontapé inicial. É a pontinha do iceberg. Assim como a Dainara relatou aqui o depoimento dela, há um mundo de alimentos, né, de possibilidades que vocês podem ingerir. Quanto ao pepino e à melancia, em termos de quantidades ao dia, a soma dos vegetais que vocês vão consumir, a soma, tá? Então, pensando no dia, então vamos supor, hoje, 15 de janeiro, a quantidade que vocês têm que ingerir de 350 a 400 gramas. 350 a 400 gramas. Então, eu vou comer tudo isso em uma refeição? Não, se você faz 4 refeições no seu dia, você divide essas porções em 4 refeições, tá certo? E aí está inserido o pepino e a melancia para ter esse efeito de eliminação, para te ajudar no ciclo de eliminação, tá bem? Quando não tiver na época, Sheila, acabou a época de melancia. E agora? Vai ter outras opções de alimentos, tá certo? Para vocês poderem fazer a inserção. E saibam que vocês estão começando no passo de inclusão. Vocês vão escutar eu falando muito mais de inclusão de alimentos do que de exclusão. Porque a exclusão, ela só acontece quando você sente prazer em comer outras coisas. Vai ser natural. Vai ser natural o processo de você tirar coisas que te maltratam, que judiam do seu corpo, que você criou vínculos infantis com esse alimento, porque você ficava na sua casa, sozinha, e buscava o conforto da comida. Ou porque quando você chorava, alguém te dava comida e isso fazia você se sentir bem. Ou por quando você passou situações tristes, você pegava respectivos alimentos e comia esse alimento para se sentir com conforto, porque faltou algo de pai, faltou algo de mãe. Isso acontece na maioria das famílias, tá? Isso a gente vai conversar nos conteúdos matinais. Mas o mais importante é você ter essa tomada de consciência de fazer essas inclusões que a gente vai conversando por aqui. E aí você vai perceber que quando você chegar no dia 22, que é o dia oficial da imersão à tríade, então anote essa data, tá? Quem não está no grupo, escreve aqui tríade para entrar no grupo oficial para receber os guias, os materiais. Não perde esses materiais que são especiais. A equipe está fazendo com muita dedicação, muito trabalho. Todos nós, a gente ficou gravando sexta, gravando sábado para vocês. Eu estou até um pouco lenta e sumida dos stories, que eu estou me recuperando das gravações. E a gente está preparando tudo com muito carinho para vocês. Então, entrem no grupo, fiquem atentos aos materiais, porque é realmente uma nova etapa na vida de vocês. Talvez você nem queira mudanças na sua vida, mas você quer saúde, você quer o seu relacionamento de volta, você quer estar bem com a sua família, você quer estar em paz para sair, para passear, para fazer as coisas que você gosta. Então, você vai poder realizar o seu sonho. Você vai poder realizar tudo isso em 2024. Mas você precisa ter coragem de
fazer algo que você talvez tenha medo de fazer. Muitas têm. Mas será? Será? Vai aplicando. Vai por aqui, segue por aqui, tá bem? Que você vai ver, tá? Então, futuras bem-nutridas, ótima noite para vocês. Que bom que vocês já estão no grupo. E tá tudo bem vocês terem vontade de comer as coisas. Isso vai passar com o tempo, tá? Essa vontade doida por doces, por massas, fique em paz que vai passar. Lembra que eu expliquei no começo aqui que os fungos geram micélios? Então, você acha que é você que está comendo, tá? Mas não é você que está comendo, não. São fungos, bactérias que estão se nutrindo do que você está comendo. Então, essas vontades exageradas, elas vão passar. É só uma questão de tempo e paciência. Tenha tempo e paciência, que eu digo, é pelo menos esses 21 dias de terapia nutricional, até 3 meses no máximo, tá certo? Então, seguimos juntas amanhã, 8 da manhã. Anota na agenda para não perder. A gente dá a sequência por aqui. Mas o grande dia, o dia que você não pode perder, é dia 22 de janeiro, tá? 22 de janeiro é a data oficial da tríade. Então, esteja lá nos grupos que a gente vai avisando vocês e mandando também material já de apoio, tudo que vocês precisam. Um grande beijo, fiquem com Deus. Boa noite, Miriam. Boa noite, Manu. Boa noite, Cida. Boa noite, Josivane. Boa noite a todas e até amanhã.